Um bilionário estrangeiro achou que o dinheiro podia comprar a Amazônia? Para punir uma mulher brasileira que ousou dizer não, ele cancelou um contrato de milhões de dólares, certo de que haveria de joelhos. O que ele não imaginava nem em seus piores pesadelos é que a própria natureza já tinha um plano de vingança. Esta é a história de como o silêncio da floresta se tornou a arma mais poderosa do Brasil. Nas profundezas do coração verde do Brasil, onde o Rio Negro desenha caminhos sinuosos na mata densa, existia um lugar que era mais que uma pousada, era um santuário. A pousada ecológica Coração da Selva não foi construída com tijolos e cimento, mas tecida com as fibras da própria floresta. Ana, sua proprietária, havia herdado o lugar de seus pais, biólogos que dedicaram a vida a provar que o homem e a natureza podiam coexistir em harmonia. Para Ana, cada árvore era um ancestral, cada som de animal uma canção de ninar. A pousada vendia algo que se tornava cada vez mais raro no mundo moderno: silêncio. Um silêncio vivo, preenchido pelo zumbido dos insetos, o chamado dos macacos guariba ao longe e o farfalhar das folhas sob as patas de uma paca curiosa. Mas nos últimos anos, esse silêncio estava morrendo. Para sobreviver à crise que se abateu sobre o turismo, Ana havia assinado um contrato de exclusividade com a Global Lux Adventures, uma gigante do turismo de massa comandada por um bilionário americano implacável, conhecido apenas como Mr. Smith. O contrato, que garantia a ocupação de quase 5.000 diárias por ano, salvou a pousada da falência, mas a um custo terrível. Os hóspedes de Mr. Smith não vinham para ouvir a floresta, vinham para silenciá-la. O santuário de Ana havia se transformado num palco de horrores. Lanchas em alta velocidade rasgavam o rio, afugentando os botos e erodindo as margens. Caixas de som potentes vomitavam música eletrônica noite adentro, fazendo vibrar as palafitas e calando o coro noturno da selva. Trilhas que antes eram percorridas em silêncio reverente agora eram marcadas por latas de cerveja importada e embalagens de salgadinhos. Os funcionários, todos moradores de comunidades ribeirinhas, eram tratados com desdém. "Ei, você, pegue mais gelo", gritavam, sem nunca aprender o nome de ninguém. Ana sentia seu coração encolher a cada dia. O orgulho que sentia pelo legado de seus pais estava sendo corroído pela vergonha. Ela via a mata ao redor da pousada recuar, os pássaros mais raros desaparecerem, a alma do lugar se esvaindo. Era o dinheiro da Global Lux que pagava os salários, que mantinha as luzes acesas, mas Ana se perguntava, noite após noite, se a alma da floresta era um preço justo a pagar. "Estamos vendendo o que juramos proteger", confessou ela certa noite a seu João, o gerente da pousada, um homem sábio de pele curtida pelo sol e olhos que conheciam cada segredo do rio. "Paciência, minha filha. A tempestade uma hora passa", ele respondeu, embora em seus olhos Ana visse a mesma dor. A tempestade, no entanto, estava prestes a se formar de uma maneira que ninguém poderia prever. O estopim foi um pedido trivial que escalou para uma afronta monumental. Os clientes de Mr. Smith queriam uma festa na praia, numa pequena prainha fluvial que era a área de desova de tartarugas. Ana, pela primeira vez em meses, colocou o pé no chão. Impossível. É uma área protegida por lei federal. As tartarugas estão desovando. A recusa chegou aos ouvidos de Mr. Smith como uma declaração de guerra. E então, o telefone tocou no pequeno escritório de Ana. A tela mostrava um número internacional. Era ele. A voz do outro lado da linha não perdeu tempo com cumprimentos. Era fria, metálica e pingava arrogância. "Senhorita Ana, recebi uma queixa ridícula sobre tartarugas. Meus clientes pagam dezenas de milhares de dólares para ter o que querem. Dê um jeito nessas tartarugas." Ana respirou fundo. O cheiro de ozônio antes da chuva parecia invadir a sala. Mr. Smith, a pousada Coração da Selva opera sob as leis de proteção ambiental do Brasil. Não posso autorizar uma festa numa área de preservação. O Brasil não está à venda. Houve um silêncio mortal do outro lado. Quando Mr. Smith falou novamente, sua voz era um sibilo venenoso. "O Brasil não está à venda? Garota ingênua.
Tudo tem um preço. E você vai aprender qual é o custo da sua insolência. Ele continuou, seu tom agora carregado de uma fúria controlada. Eu quero mais. Quero que derrube aquelas árvores velhas perto da piscina principal para dar mais espaço para espreguiçadeiras. E a música? A música será 24 horas por dia. Meus clientes não vêm para esse seu fim de mundo para ouvir grilos. Eles vêm para festejar. O sangue de Ana gelou. Derrubar as árvores? Uma castanheira centenária que seu pai chamava de a avó da floresta. Música que abafaria até o pensamento? Isso é um santuário ecológico, não um resort de festa em Ibiza, senhor. Meus pais construíram este lugar para proteger a natureza, não para destruí-la. A risada de Mr. Smith foi curta e cruel. Seus pais eram sonhadores. Eu sou um homem de negócios. E os negócios acabaram. A ameaça veio clara e afiada como uma faca. Você tem 24 horas para concordar com as minhas melhorias. Senão, vou cancelar cada reserva que tenho com você. Cada dólar. Vou garantir que sua pequena cabana na selva se torne um mausoléu. Sem o meu dinheiro, Ana, você e seus funcionários vão morrer de fome nessa sua floresta inútil. A chamada terminou abruptamente, deixando um silêncio pesado no ar. Ana olhou pela janela. A avó da floresta, a castanheira, parecia observá-la de volta, seus galhos como braços sábios e protetores. Ela não estava apenas defendendo uma pousada. Estava defendendo um legado. Um ideal. Um pedaço da alma do Brasil. A decisão já estava tomada. O que ela não sabia era o preço que pagaria por ela. A manhã seguinte nasceu sob um céu cinzento e opressivo. A umidade da Amazônia parecia pesar mais que o normal, como se a própria floresta prendesse a respiração. Ana não havia dormido. Passou a noite repassando a conversa com Mr. Smith, a ameaça ecoando em sua mente. No fundo, ela esperava que fosse um blefe, uma tática de negociação brutal de um homem acostumado a conseguir o que queria. Mas quando a primeira notificação piscou na tela do computador de reservas, seu coração afundou. Cancelamento confirmado, Global Lux Adventures, reserva GLA, 7742. Foi o primeiro pingo de uma chuva torrencial. Segundos depois, outro. E mais outro. O sistema de gestão da pousada, normalmente um mosaico de reservas em azul e verde que se estendiam por meses, começou a se tingir de um vermelho sangue alarmante. Era como assistir a uma hemorragia em tempo real. Cada notificação sonora era um golpe no estômago. O som contínuo e agudo se tornou a trilha sonora do desastre. Seu João entrou no escritório, o rosto uma máscara de preocupação. Ana, o que está acontecendo? Ele não precisou de resposta. Seus olhos se fixaram na tela e a cor sumiu de seu rosto. Meu Deus! São todos eles. Todas as reservas. A notícia se espalhou pela pousada como fogo em capim seco. Os funcionários que preparavam o café da manhã na cozinha, que limpavam os bangalos, que guiavam os barcos, começaram a se reunir no salão principal, os rostos tomados pela incredulidade e pelo medo. Tiago, um jovem guia que conhecia os igarapés como a palma da mão, segurava o celular, a voz trêmula. Chefe, o que vamos fazer? Minha família depende desse emprego. A vila inteira depende. Mariana, a chefe de cozinha, cujas muquecas eram lendárias, tinha lágrimas nos olhos. Todas as compras que fizemos para o mês. O peixe, as frutas. O que vamos fazer com tudo isso? Como vamos pagar os fornecedores? O pânico era palpável. Para eles, a pousada não era apenas um emprego, era o centro de sua pequena economia. Era a promessa de uma vida melhor, usando seu conhecimento ancestral da floresta de forma sustentável. Agora, essa promessa estava se desfazendo diante de seus olhos. O sistema de reservas parou de piscar. O vermelho dominava tudo. O calendário, que antes garantia um ano de trabalho, agora era um deserto. 5.000 diárias. Milhões de reais em receita. Evaporados.
Foi quando o telefone da recepção tocou. Era um jornalista de um grande portal de turismo. A história já havia vazado. Em poucos minutos, uma matéria surgiu online com uma foto de Mr. Smith sorrindo arrogantemente em seu jato particular. A manchete era brutal: bilionário americano apaga pousada na Amazônia do mapa após disputa ambiental. O artigo continha uma citação anônima de um executivo da Global Lux: eles aprenderão a não morder a mão que os alimenta. O turismo no Brasil só sobrevive com nosso dinheiro. A humilhação foi a gota d'água. Ana olhou para os rostos assustados de sua equipe. Viu neles o medo de não ter o que pôr na mesa, a incerteza do amanhã. O peso da responsabilidade a esmagou. A ameaça de Mr. Smith se tornará uma realidade cruel. Você vai morrer de fome nessa sua floresta inútil. Por um momento, o desespero a dominou. Teria ela, em sua teimosia e orgulho, condenado a todos? Ela saiu do salão e caminhou até a beira do rio. A água escura corria lentamente e indiferente ao drama humano. A floresta do outro lado parecia uma muralha impenetrável. Silenciosa. E foi naquele silêncio que algo mudou. Pela primeira vez em anos, ela não ouvia o som distante de música eletrônica ou o motor de uma lancha. Ouviu apenas o rio. Ouviu o vento. Ouviu um uirapuru cantar, uma melodia que ela pensava ter se perdido para sempre. A natureza estava ali intacta, esperando. O silêncio não era um vazio. Era uma presença. Ana se virou e voltou para o salão. Seus olhos, antes cheios de dúvida, agora queimavam com uma nova determinação. O que vai ser de nós? Perguntou Tiago, a voz quase um sussurro. Ana respirou fundo, o ar puro da floresta enchendo seus pulmões. Eles levaram o dinheiro barulhento deles, disse ela, a voz firme, ecoando no salão silencioso. Mas nos devolveram algo muito mais valioso. Nos devolveram a nossa alma. Ela olhou para cada um deles. Nós não vendemos festas. Nós não vendemos barulho. Nós vendemos a paz. Nós vendemos isso. Ela apontou para a janela, para a imensidão verde lá fora. E a partir de hoje vamos vender essa paz para quem realmente a valoriza. Nós não vamos vender barato a nossa alma. A crise ainda era real, as contas ainda precisavam ser pagas. Mas naquele momento, o medo deu lugar a um sentimento frágil, porém poderoso, a redescoberta de um propósito. A vingança da natureza estava apenas começando. Os dias que se seguiram foram estranhos, imersos numa quietude quase sagrada. A pousada, antes um formigueiro de atividade caótica, agora dormia um sono profundo. Pela manhã, o único som era o da equipe varrendo as folhas secas das passarelas de madeira. O silêncio era tão denso que parecia ter peso e textura. E lentamente a magia começou a acontecer. No terceiro dia sem hóspedes, Ana acordou com um som que não ouvia desde a infância. Da janela de seu bangalô, ela viu um bando de araras canindé pousado numa palmeira próxima, suas cores vibrantes pintando a manhã cinzenta. Elas haviam sido afugentadas pelo barulho anos atrás. Agora estavam de volta. Durante sua caminhada matinal, um filhote de anta, tímido, cruzou seu caminho, farejando o ar antes de desaparecer na mata. Os botos antes arredios voltaram a saltar perto do pier, seus dorsos rosados brilhando sob o sol. A floresta, livre da agressão sonora constante, estava despertando, se reaproximando, como um amigo que perdoa e retorna. Ana sentiu uma epifania. Aquele era o verdadeiro produto da pousada Coração da Selva. Não eram os quartos luxuosos ou a piscina de borda infinita. Era aquilo, a chance de testemunhar a vida pulsando em seu estado mais puro. O cancelamento de Mr. Smith não tinha sido uma maldição, tinha sido uma purificação. Reunida com sua pequena e fiel equipe, Ana traçou um novo plano. Vamos mudar tudo, anunciou ela, espalhando mapas e anotações sobre uma grande mesa de madeira. Vamos reduzir nossa capacidade. Nada de grupos grandes. Vamos focar em casais, famílias pequenas, pesquisadores, fotógrafos. Pessoas que vêm para se conectar, não para se exibir.
Seu João coçou a cabeça cético. Mas, Ana, isso não vai pagar as contas. O volume deles era o que nos mantinha de pé. O volume deles quase nos destruiu, seu João, ela rebateu com gentileza. Vamos cobrar mais. Muito mais. Porque o que oferecemos agora é um luxo que dinheiro nenhum pode comprar, a verdadeira Amazônia. Intocada. Silenciosa. A equipe, inspirada pela convicção de Ana, mergulhou no trabalho. Mariana criou um novo cardápio, usando apenas ingredientes de produtores locais e comunidades ribeirinhas, resgatando receitas ancestrais. Tiago e os outros guias desenharam novas trilhas, focadas na observação de pássaros, na identificação de plantas medicinais e em passeios de canoas silenciosos pelos igapós. O site da pousada foi completamente refeito. As fotos de festas na piscina foram substituídas por imagens de um nascer do sol sobre o rio, do olho atento de um jacaré, de uma orquídea selvagem brotando num tronco de árvore. A frase de destaque mudou de o destino mais exclusivo da Amazônia, para onde a floresta fala e a alma escuta. Com o coração na mão, eles lançaram a nova proposta ao mundo, abrindo as poucas vagas disponíveis no sistema de reservas online. A primeira hora foi de um silêncio angustiante. A segunda também. O desespero começou a bater à porta. Talvez Mr. Smith estivesse certo. Talvez eles tivessem se tornado irrelevantes. E então, aconteceu. Um e-mail. Uma reserva. Veio de um ornitólogo renomado da Alemanha, que há anos sonhava em fotografar o galo da serra na região, mas evitava a pousada por causa de sua reputação de resort barulhento. Ele havia lido a notícia do cancelamento e viu no novo site a promessa de que precisava. Estou em busca do silêncio que permite ouvir as asas dos pássaros, escreveu ele. Aquela reserva foi como a primeira rachadura numa represa. Logo em seguida, um casal de São Paulo celebrando 20 anos de casamento. Estamos cansados de resorts genéricos. Queremos sentir o Brasil de verdade. Depois, uma escritora do Canadá, buscando inspiração para seu próximo romance. Uma família da Bahia, querendo que seus filhos conhecessem a floresta que aprendiam nos livros. As reservas não eram uma avalanche como as da Global Lux. Eram um fluxo constante e de alta qualidade. Pessoas que liam cada detalhe do site, que faziam perguntas sobre a fauna local, que entendiam a proposta. E eles não apenas reservavam os quartos mais caros, mas também contratavam os passeios privados, encomendavam jantares especiais, compravam o artesanato local na pequena loja da pousada. A receita por hóspede era 3, 4 vezes maior do que a dos turistas de Mr. Smith. Quando o primeiro novo hóspede chegou, o ornitólogo alemão, a equipe o recebeu com uma mistura de ansiedade e esperança. Ao desembarcar no pier, o homem, alto e de cabelos grisalhos, não disse uma palavra. Apenas fechou os olhos, respirou fundo e sorriu. Ah! O som. Ou melhor, a falta dele. É ainda melhor do que eu imaginava. Naquela noite, sob um céu estrelado como nunca antes, Ana observou o salão da pousada. Em uma mesa, o alemão mostrava suas fotos para um Tiago maravilhado. Em outra, o casal paulista conversava em voz baixa de mãos dadas. A escritora canadense escrevia em seu diário, um sorriso sereno no rosto. Não havia gritos, nem música alta, nem exigências. Havia paz. Havia respeito. Havia conexão. A pousada não estava apenas sobrevivendo. Pela primeira vez em muito tempo, ela estava verdadeiramente viva. O milagre não era financeiro. Era a redescoberta da própria identidade, um renascimento que brotava do silêncio, regado pela coragem de dizer não. A transformação da pousada Coração da Selva não permaneceu um segredo por muito tempo. O que começou como um sussurro na floresta logo se tornou um eco que reverberou pelo mundo. A primeira onda veio dos próprios hóspedes. O ornitólogo alemão publicou um artigo em uma revista internacional de natureza, descrevendo a pousada como o último santuário intocado da Amazônia, renascido das cinzas do turismo predatório.
Ele postou uma foto espetacular de um ninho de arpias que encontrou com Tiago, e a imagem viralizou em fóruns de observação de aves. A escritora canadense, por sua vez, escreveu um post em seu blog de viagens imensamente popular. O título era: "Eu fui para a Amazônia e encontrei o silêncio. E ele é a coisa mais luxuosa do mundo." Ela não descreveu apenas a beleza do lugar, mas a filosofia de Ana, a paixão da equipe e a coragem de terem trocado a segurança financeira pela integridade. "Esta não é uma pousada", ela escreveu. "É um ato de resistência. É a prova de que o verdadeiro luxo não é o barulho, mas a paz." O post foi compartilhado dezenas de milhares de vezes. Logo, grandes publicações de viagem como a Condé Nast Traveler e a National Geographic começaram a notar. Um jornalista do The New York Times veio incógnito e escreveu uma matéria de página inteira na seção de viagens de domingo, chamando a pousada de "o modelo para o futuro do ecoturismo." A história de Ana contra o gigante Mr. Smith era irresistível, uma narrativa de Davi contra Golias, onde a natureza era a arma secreta. As reservas explodiram. A lista de espera se estendia por mais de um ano. E os hóspedes eram exatamente aqueles que Ana sonhara: cineastas de documentários, artistas em busca de inspiração, cientistas, famílias que valorizavam a educação ambiental e casais que procuravam uma reconexão genuína. O faturamento da pousada, mesmo com capacidade reduzida, superou os melhores anos do contrato com a Global Lux. Os funcionários recebiam gorjetas generosas e, mais importante, olhares de gratidão e respeito. Seu João, antes cético, agora andava pela pousada com um sorriso que não cabia no rosto. "Você estava certa, menina. Você sempre esteve certa." Enquanto isso, do outro lado do mundo, no arranha-céu de vidro e aço que abrigava a sede da Global Lux Adventures, o clima era de tempestade. Mr. Smith assistia, incrédulo, à ascensão meteórica da pousada que ele tentará destruir. A cada artigo elogioso, a cada post viral, sua fúria crescia. "Como isso é possível?" ele rosnava para seus assistentes, que desviavam o olhar. Era para eles estarem falidos. Implorando de joelhos para eu voltar. Mas o pesadelo de Mr. Smith estava apenas começando. A história não era mais apenas sobre uma pequena pousada. Tornou-se um debate global sobre turismo sustentável versus turismo destrutivo. Ativistas ambientais e influenciadores digitais pegaram a história de Ana e a usaram como um estandarte. Uma hashtag começou a ganhar força no Twitter e no Instagram: Boycott Global Lux. Vídeos antigos dos hóspedes de Mr. Smith na Amazônia começaram a ressurgir: festas barulhentas, lixo deixado nas trilhas, desrespeito à vida selvagem. Em contraste, eram postadas as novas imagens da pousada Coração da Selva, a natureza exuberante, os hóspedes em silenciosa contemplação. A comparação era devastadora. A marca Global Lux, antes sinônimo de aventura de luxo, agora estava manchada, associada à arrogância, à destruição e ao neocolonialismo. Os investidores começaram a ficar nervosos. Patrocinadores de grandes eventos que levavam o nome da empresa começaram a se afastar. Clientes de alto perfil, preocupados com sua imagem, começaram a cancelar seus pacotes de viagem. O telefone de Mr. Smith não parava de tocar, mas agora eram chamadas de membros do conselho, de acionistas furiosos, de advogados. A arrogância do bilionário se transformou em desespero. Ele tentou uma campanha de controle de danos, anunciando uma doação para um fundo ambiental genérico, mas a manobra foi vista como cínica e oportunista. A vingança da natureza não era apenas poética, era brutalmente eficiente no mundo dos negócios. A onda que ele mesmo criará para afogar Ana agora estava se voltando contra ele, um tsunami que ameaçava engolir todo o seu império. Ele havia subestimado a força de uma mulher brasileira defendendo sua terra. E mais do que tudo, havia subestimado o poder de uma ideia cujo tempo havia chegado, a de que a alma do nosso planeta não tem preço. O crepúsculo na Amazônia tingia o céu de laranja e roxo, refletindo nas águas calmas do Rio Negro. Na varanda da pousada Coração da Selva, o único som era o suave tilintar de taças e o riso baixo dos hóspedes.
Ana observava a cena com uma serenidade que ela não sentia há anos. Seu santuário estava em paz, próspero e, acima de tudo, fiel a si mesmo. Foi nesse momento de quietude que seu João se aproximou, estendendo-lhe um tablet. Acho que você vai querer ver isso, Ana. Na tela, uma transmissão ao vivo mostrava uma sala de conferências estéreo em Nova York. Na frente de um painel com o logotipo da Global Lux Adventures, um Mr. Smith visivelmente abatido lia uma declaração. Seus ombros estavam curvados, a arrogância de sua voz substituída por um tom monocórdico e derrotado. Ele estava anunciando sua renúncia ao cargo de CEO. A empresa, dizia ele, passaria por uma reestruturação completa após perdas financeiras recordes e danos irreparáveis à sua reputação. Jornalistas o bombardearam com perguntas. Uma delas se destacou: Mr. Smith, você se arrepende de sua decisão de cancelar o contrato com a pousada brasileira? Ele hesitou. Pela primeira vez, o mundo viu um vislumbre de vulnerabilidade no rosto do magnata. Ele olhou para a câmera, mas seus olhos pareciam ver algo muito distante. Nós subestimamos o mercado, ele murmurou, um eufemismo patético para o desastre que ele mesmo orquestrou. Subestimamos o valor que as pessoas dão à autenticidade. Ele não conseguiu dizer a palavra natureza. Era como se ela queimasse em sua boca. Enquanto a coletiva de imprensa continuava, Ana desligou o tablet. Não sentia prazer na queda dele nem alegria em sua humilhação. Sentia apenas a confirmação silenciosa de que tinha feito a escolha certa. A floresta ao seu redor parecia respirar aliviada. Nos meses seguintes, a queda de Mr. Smith foi completa. Investigações revelaram uma longa história de desrespeito a leis ambientais em vários outros destinos exóticos explorados pela Global Lux. A empresa foi forçada a vender ativos, encolheu drasticamente e se tornou um exemplo nos cursos de administração do que não fazer. A história da pousada Coração da Selva virou um case de estudo em Harvard, o paradoxo do silêncio, como a integridade superou o capital. A pousada de Ana, por outro lado, tornou-se um ícone. O governo brasileiro concedeu-lhe o selo máximo de excelência em ecoturismo. Ana foi convidada para palestrar em conferências globais sobre sustentabilidade. Ela nunca aceitou. Meu trabalho é aqui, dizia ela. Ouvindo o que a floresta tem a dizer. Sua vitória inspirou uma mudança em todo o setor de turismo no Brasil. Pequenas pousadas e operadores turísticos que antes se sentiam pressionados a aceitar qualquer negócio para sobreviver, começaram a valorizar seus próprios diferenciais. A cultura local, a biodiversidade única, a hospitalidade genuína. Eles perceberam que o Brasil não precisava se curvar ao dinheiro estrangeiro que exigia que o país se tornasse uma cópia de Miami ou Ibiza. A maior riqueza do Brasil era ser, simplesmente, o Brasil. Numa tarde ensolarada, um ano após o fatídico telefonema, Ana caminhava por uma trilha com um jovem casal de hóspedes. O rapaz, um arquiteto de Curitiba, virou-se para ela e disse: Sabe, Ana, ler sua história me fez sentir um orgulho imenso de ser brasileiro. Ver que alguém defendeu nossa natureza com tanta garra. Isso não tem preço. Naquele instante, Ana entendeu a verdadeira dimensão de sua jornada. Não se tratava apenas de salvar uma pousada. Tratava-se de reacender uma chama de orgulho. A mensagem era clara e ecoava do coração da Amazônia para o mundo: a beleza do Brasil não é uma commodity a ser explorada, mas um tesouro a ser protegido. E sua maior força não vem do dinheiro que entra, mas da riqueza que já existe aqui, na sinfonia silenciosa de suas florestas, na resiliência de seu povo e na coragem de quem ousa dizer que a nossa alma não está, e nunca estará, à venda. A natureza havia se vingado não com fúria,